aspirar. Que dia maravilhoso! O sol apareceu, a água está cristalina, as ostras estão alegres. Tudo é paz. Você pode baixar o volume, por favor? Eu não posso trabalhar com essa barulheira toda! Oh, está bem, Lula Molusco. Ah, tá bom. Tudo bem. E agora o som repousante da clarineta do Lula Molusco. Obrigado, obrigado. Eu pensei que... Hã? Oi, Lula Molusco. Quer fazer bolha de sabão? Só 25 centavos. Ora, ora, como se eu fosse gastar o meu tempo fazendo bolha de sabão. Aham. Ah, por favor, mas quem no mundo pagaria para soprar bolinhas de sabão? Bom dia! Ai, ai. Oh, céus. Bom dia pra você. Quer fazer bolinhas de sabão? E quanto custa? 25 centavos. Parece razoável. Vou ter que conseguir o dinheiro emprestado. Eu empresto, Patrick. Ah, 25 centavos. Obrigado. É, os negócios vão bem. Como é que eu fui ter vizinhos tão fracassados assim, meu Deus? Eu acho que eu peguei. Espera um pouquinho. Oi, Lula Molusco. Estamos caçando água-viva. É claro que estão. Agora tchau. Espera aí. Fizemos uma rede especialmente pra você. Quer vir com a gente? É mesmo? Caçar água-viva com vocês dois? Ah, isto seria o dia mais especial de todos em meu diário. Eu adoraria caçar água-viva. Eu não consigo pensar numa coisa melhor para o meu dia de folga do que ir caçar água-viva com os meus dois melhores amigos, o Bob Esponja e o... Patrick! Certo. Mas não posso. Tchau. Na próxima vez? Ah, certo. Claro. Veremos. Como se fosse possível. Sabe, Patrick, parece que o Lula Molusco nunca tem tempo pra se divertir. É, vai ver, ele não gosta da gente. Não, está brincando. Somos os melhores amigos dele. Oh.
cor, Patrick. Oi, Bob Esponja. Patrick, você é o meu melhor amigo da vizinhança. Patrick, você é o maior idiota que eu já tive a infelicidade de conhecer. Você acha isso mesmo, Bob Esponja? Você acha isso mesmo, Bob Esponja? É claro, Patrick. Qualquer um com olhos pode ver. Bom, e eu acho que você é feio. Amarelo é feio. Patrick, mas o que você está dizendo? Bob Esponja, eu não quero mais saber de você. Você traz má fama aos animais marinhos. Se eu ganhasse um dólar pela sua falta de inteligência, eu teria um dólar. Ei, Patrick, ouvi dizer que estão oferecendo um emprego na loja de animais para servir de jornal. Então isso te faz ser um grande idiota! Ah, é, isso quer dizer que você também é. E você é o peru amarelo. O que é isso? É o que você é. Ah, é, você é o maior ainda. Bom, você ainda é amarelo. E sabe o que mais é amarelo? O quê? Você é! Ah, é? Não importa como você me chama, porque eu não quero te ver nunca mais. Ah, molho tártaro! Nocaute. Nossa, Lula Molusco, você tá engasgado! Ah, eu sei o que fazer, mas eu queria lavar as mãos primeiro. Tudo bem. Uau, Patrick! Você me salvou! É mesmo? É? Você é um salvador de vidas, amigo! Amigo? Amigo! É, Patrick, somos amigos. Somente amigos. Bem, o que, que você vai fazer hoje à noite, grande amigo? Eu ia praticar a minha clarineta sozinho. Clarineta? Eu adoro isso! Oh, eu vou ter que morar de novo com meu pai e a minha mãe. Você não pode morar de novo com seus pais. Quando os meus pais me chutaram pra fora de casa, eu nunca mais voltei. Espera! Você e o Gary podem ficar comigo. Mas que legal! É! Vamos ser colegas de pedra. Boa noite, Bob Esponja. Boa noite, colega de pedra. Boa noite, Gary. O que foi? Oh.
Lula Molusco, podemos ficar aqui uns dias, ou um mês, ou dois? É, tudo bem, tá bom. Valeu! Obrigado, Lula Molusco. Você pode ir um pouquinho pra lá? Ah, é claro. Bom, e aproveitando, pode me pegar um copo com água? É, claro. Tá bom. Puxa, é uma casa muito legal que você tem. Obrigado, amigo. Disponha sempre. Eu adoro sonâmbulos. Sim, eu também. Ah, você foi bem legal. Boa noite, Lula Molusco. Boa noite, Bob Esponja. Boa noite, Bob Esponja. O Homem-Sereia e o Mexilhãozinho localizam seu arqui-inimigo, o Reflecto, que se perde de vista. Bob Esponja. Sabe o que isso significa? Rosquinhas. Pelo poder de Netuno! Homem-Sereia e Mexilhãozinho, unam-se! Criaturas das profundezas, unam-se! Pense mais forte, Mexilhãozinho! Aí estão elas! O Reflecto se tornou forte demais. Ok. Cortando a luz do sol do Reflecto, ele fica fraco. Pelas palmas de Netuno, Homem-Sereia, ele está destruindo a tenda. Rápido, Mexilhãozinho, de volta para a caverna. Isso mesmo, Homem-Sereia. Bob Esponja. Bob Esponja, abre aí! Ele descobriu nosso esconderijo secreto. O que o verdadeiro Homem-Sereia faria? Por que não pergunta pra ele você mesmo? Seu danado espírito maligno. Ele e o Mexilhãozinho moram no lar dos aposentados do outro lado da cidade. Devem estar trabalhando disfarçados. É, agora por favor, me deixe em paz. Homem-Sereia e Mexilhãozinho, reúnam-se! Lula Molusco! Ei, Lula Molusco! Lula Molusco! Lula Molusco! Lula Molusco, olha a minha nova mascote! Não é uma mascote, é um animal selvagem! Nada disso, olha só! Bem, quantos dedos eu estou mostrando? Ficha de morto! Eu não vou deixar esta coisa entrar na minha casa nem que seja treinada! Eu não queria ver isso. Bom, vamos pra casa nos divertir um pouco. Como é que você pode se divertir com uma água viva?
Bob Esponja é o único cara que consegue se divertir com uma água viva por 12 horas! E Lula Molusco, você fica com o meu abridor de latas. E eu que pensei que esta amizade nunca ia render nada. Você tem certeza que quer me dar esta maionese? Ela é toda sua. E essas listas telefônicas? São suas, meu amigo. Patrick, tem mais uma coisinha que eu quero dar pra você. De confiança. É de confiança. Oi, gente. E aí, Bob Esponja, está fazendo leilão? Não, Sandy. Estou me livrando dos meus pertences materiais para viver livre com as águas vivas. Bob Esponja, mas que loucura é essa? Por que quer viver com as águas vivas? Elas são frias, mesquinhas e pouco inteligentes. Sandy. É exatamente essa a resposta que eu esperava de alguém que vive uma vida falsa como era a minha. Eu vou provar que não preciso mais dessas coisas para ser feliz. Algum dia vocês vão entender e vão me seguir. Até logo. Eu não preciso mais disso aqui, não é mesmo? Ele tirou as calças fora. Não dura uma semana. Não dou nem 10 minutos. Oh, Patrick, tá triste! Fechado. Me desculpe, senhor, já fechamos. Não me venha com conversa. Como vocês podem fazer todo esse barulho só com bolhas de sabão? Não estamos só fazendo bolhas, são bolhas artísticas. Preste atenção. Primeiro fazer assim, depois girar, pare, virar a cara 3 vezes, 1, 2, 3 e impulso pélvico. Se apoiar no pé direito, não se esqueça. E agora, girar o corpo pra lá, de volta pra cá. Agora você faz isso, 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 e aquilo, isso, e aquilo, isso, e aquilo, então... Isto não é arte, é uma coisa chata. Fazer bolhas? Isto é a coisa mais idiota que eu já vi. Deviam estar envergonhados. Alô? Oi, Patrick. O Lula Molusco voltou e seus 2 melhores amigos vão lhe dar as boas-vindas. Ah, que legal. Quem são eles? Nós. Vamos lá. Bem-vindo de volta, Lula Molusco! É, Feliz Natal! Vai ser o seu dia mais especial de todos! Seu dia mais especial de todos não vai ser Natal, não é? Que tal uma sopa no dia mais especial de todos? O dia mais especial de todos. Agora vamos tomar! Ah, tá um pouco quente. É, eu não acho que sopa seja a melhor coisa no dia mais especial de todos dele. Que tal uma música no seu dia mais especial de todas tocada na sua própria clarineta? Desculpe, meus lábios estão secos. Música também não é o melhor. É verdade, o melhor é o que guardamos por último. A coisa que vai fazer o seu dia mais especial de todos ser o seu melhor dia mais especial de todos. Caçar água viva, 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 caçar água viva. Caçar água viva.
depois da hora. Calma, Patrick. Uhum. Acho que ele vai acordar. Surpresa! Feliz aniversário, Lula Molusco! Feliz aniversário pra você! Feliz aniversário, bolo! Feliz aniversário, espeta no rabo do cavalo marinho! Feliz aniversário! Feliz aniversário, Lula Molusco! Não é o meu aniversário! Agora chega! Eu vou me mudar deste lugar aqui! Sem dúvida, senhor Tentáculos, eu posso vender a sua casa rapidamente! Oh, que boa notícia! Porque eu quero me mudar logo que possível! Sem problemas! Ah, desde que ela não esteja infestada de larvas ou ao lado de vizinhos problemáticos, não vai ser difícil! Ah, não tem nada disso, não! Desde vizinhos? É claro! Nem te digo quantas vezes eu deixei de vender imóveis por causa de vizinhos ruins! Vizinhos? Amanhã eu vou dar uma olhada na casa. Até logo! Ô, Bob Esponja, ninguém vai comprar a minha casa com um vizinho como ele. Tudo o que um bom vizinho faria, ele faz tudo o contrário. O contrário? O contrário. Sentiu minha falta? Vai entrando. Você está bárbaro, hein? Prefiro mil vezes jantar com você do que com aquele... dá um tempo, eu não vou sentar com aquele maníaco. Eu também não. Isto é uma armadilha. Eu pensei que vocês dois fossem meus melhores amigos. Eu sou o seu melhor amigo. Bom, vocês vão querer um suco, rapazes? Sim, por favor. Obrigado, amigo. Por que não serve o seu melhor amigo, hein? Obrigado, melhor amigo. Eu posso tomar um pouco agora, amigão? Espera, eu quero mais um pouco. Eu ainda não tomei nada. Ah, então toma mais um pouco. Lula Molusco! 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 Patrick, o seu copo está cheio. Lula Molusco! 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 Desculpem, rapazes, acabou o suco e eu tenho que ir buscar mais um pouco. Enquanto isso, por que não ficam conversando, hein? Eu devia ir embora agora mesmo. Mas que surpresa! Eu convidei e deixei os dois sozinhos. Bem, Lula Molusco, o que foi que aprendemos hoje? Adivinha, Lula Molusco? Eu e o Bob Esponja somos amigos de novo. Vão ser amigos em outro lugar. Você não quer ajuda pra limpar isso? Não! Fora! Ele tá com ciúmes. Que patético. Minhas costas! Ah, 18 horas! Vou dar uma bronca daquelas do Bob Esponja! Bob Esponja, escuta aqui! Seu barulhento de doer os ouvidos! Já estou cheio de... Quero ver se eles param. Vamos, turma, agora já chega. Ai! Ei, calma aí! Ai! Está bem, eu estava com ele! Ai, tá bom! Lula Molusco, dá pra você tocar a clarineta um pouco, melhor? As águas vivas não estão gostando. As águas vivas não gostaram? Ora, tá bom, chapa. Posso tocar melhor. Pronto, ele disse que vai tocar melhor. Isso não é melhor. Ei, vou contar.
Espera, eu posso diminuir. O que eu fui fazer? Eu tinha uma vida boa e amigos, e eu fui largar tudo isso. Vocês são tão legais. Eu cometi um grande erro. Por favor, me perdoem. Ah, chega de falar e pega um hambúrguer aí. Você não se importa? E te vejo amanhã bem cedo no trabalho. Certo, capitão. Bob Esponja, faça um favor pra todos nós. Bom, se me derem licença... Tadá! Certo, agora chega. Vamos parar com isso agora. Patrick Cococeiro! Voltar pra casa é demais! Olá, meus amigos, vocês estão olhando para um... Lula Molusco! Gênio. Baguncei a minha casa, quer dizer, eu deixei em ordem. Aí o Lula Molusco limpou o meu jardim, o que na verdade significa bagunçou. Mas o contrário de limpo é sujo, quer dizer, sujo é limpo. Então o Lula Molusco bagunçou o meu jardim, mas eu é que bagunçaria ele. Quer dizer que o Lula Molusco está agindo ao contrário, ele está sendo o Bob Esponja. Ahá! Agora eu entendi tudo! Eu preciso ser o contrário de Bob Esponja, sendo... o Lula Molusco. Ah, eu quero ser o contrário também! Isso! Viva! Eu sou Lula Molusco! Eu sou Lula Molusco! Molusco, Molusco, Espera. Molusco! Não basta parecer com Lula Molusco pra ser o contrário. É preciso agir como ele também. Ah, poxa vida, como eu gosto de tocar clarineta. Eu pratico o dia todo, mas nunca consigo melhorar. Agora tenta você. Tudo bem. Lula Molusco, Lula Molusco, Molusco, Lula Molusco, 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 Molusco. Depois de você, Lula Molusco. Ah, muito obrigado, Lula Molusco. Você é muito bem-vindo, Lula Molusco. Dia do Contra. O próximo será o dia de pular da colina. Puxa vida! A casa é ainda mais bonita ao vivo. Olá, senhor... Senhor Tentáculos? Sim, entre, por favor. Engraçado, eu pensei que o senhor fosse mais alto. É o que todos dizem. Bom, se o senhor quer efetuar a venda, tem que me contar todos os pontos positivos a respeito da casa. Pontos positivos? Dia do Contra. É, muito bem, vamos lá. O chão trepida, o teto vaza, tem um vento terrível. Bom, o senhor não me disse isso pelo telefone. Por favor, deixe-me terminar. Os invernos são duros, os verões são terríveis. Tem uma ostra selvagem no jardim que come gente. Bom, você quer ver o resto da casa? Bom, eu não sei ao certo. Eu acho que eu vou, sabe? Bobagem, eu não aceito um não como resposta. Por favor, me siga.
E esta é a pior sala da casa. A minha galeria. Minha nossa! Esse quadro é muito bonito. Obrigado! Mãe, quem é ele? Eu gostaria de apresentar a você o Lula Molusco. Vocês dois são o Lula Molusco? Eu sou o Lula Molusco, ele é o Lula Molusco.